Estamos em Istambul, na Turquia. Chama! Isso que é importante. Escorregadio mesmo, hein? Fica pescando aqui. Pegar algumas cores interessantes para fazer uma peça legal. Nossa, clarinha. Branco eu tenho, então acho que isso aí já tá suave. Só para poder dar um rolê. Perfecto. Tá maluco, que bagulho lindo, hein? Grandioso mesmo.
Tem outro ali do outro lado já. Porra. Lindo. Tem essas castanhas em todo lugar. Essa portinha aqui tá linda, hein? Olha a Throwup do BNE. Nunca tinha visto, tag também. Coisa importante. Infelizmente não sei informar o que que é. If you need me to stop, just let me know.
Estacionada bem ali, mas estava no ponto cego. Encaixou. Beleza, a noite vai ser divertido hoje, hein? Salve, salve, Wack. Da hora, hein, mano. Suquinho naturales. Não, médio. Médio preço. Vários trampos por aqui, hein? Ó, Frost, Rucos eu vi bastante. Kush, vi outro também lá em cima. E olha a bombezinha agora do Wackman. Salve, mano. Esse ano ainda. Tem que encostar aqui perto. Thank you.
Go. Corvet top. Thank you. No problem. Estátua famosa do touro. Very good. Thank you.
Yes. Nice. O branquinho tava meio falhado, mas gostei. Thank you.
RESK. Yeah.